Da Notícias, segunda edição. Boa noite. Um jovem de 19 anos baleado na cabeça. Outro da mesma idade identificado depois do corpo ser jogado num córrego. A polícia está diante de dois assassinatos em Presidente Prudente. Crimes que podem ter relação com o tráfico de drogas. No fim de semana, policiais fizeram uma